Sem capa, velho. Fazer a capa aqui agora, meu pit. Aí é pica. Ai. Tutorial como colocar uma capa no vídeo. Se eu conseguir. Tutorial como colocar uma capa no vídeo. Provavelmente não vou conseguir. Aí, pô. Será que foi agora? Entrando no Free Fire de novo. Tutorial já foi feito. E quem estiver vendo a live aí, se inscreve pra dar uma moral aí pra mim. Puder passar no meu canal de highlight também. Se puder passar no meu canal de highlight também. Se puder passar no meu canal de highlight também. Deixa eu ver, ok. CS é sem grau. Ranqueada também não.
Cabeça branca. Esse modo cabeçudo aqui, mano. Ainda não entra essa miséria. Mizenga. É no bigolão mesmo, tá ligado? É lindo. Não vou conseguir, não vou. Ai, não vou conseguir. Não vou conseguir. Tá ninguém aqui, é isso. Ah, velho, não tem ninguém, vou pular mesmo. Ah, vixe, esqueci que... O burrice da miséria. Morri. Que miséria isso aqui. Vamos buscar pro emoji. Que susto, velho. Esqueci que era cabeça grande. Ah, esse aqui é um capacete. Um bagulho doido.
E os parceiros se afundou na vida errada. Acha ninguém insano. Ruxa, ruxa, ruxa. Eita. Ah, vem da capa nele com emote. O bagulho ia ficar bonitinho, velho. Pô, se inscreve aí quem estiver vendo a live, me ajuda bastante. Não é possível ver muito esse cara. Mano, o paraquedas minha mira não gruda não, velho. Tá ficando doido. Ó. Papi mesmo. Ah, não é possível que eu deixei essa aqui sobrevivendo. Eita. Mentira, mentira. 451k, eu contei ainda. E os parceiros se afundou na vida errada. Começa a fazer aqui mesmo. Ah, mentira que eu caí logo com uma cara. Logo uma cara. Mano, eu tô ruim ficar com esse pote do tamanho, né? Do mundo. Mano, que miséria é isso? Um capote rambão só. Vai segurar.
tamanho do pote da criatura. Ó, já perdi o azul. Ah, travou. Ainda tem um dano. 7 kills, né? Só eu fiz 7 kills. E os parceiros se afundou na vida errada, que são abaixo que eu tenho CS mesmo. Odeio jogar CS, mas tá bom. E os parceiros se afundou na vida errada, que saudade que eu tenho. Roubei dinheiro da sua árvore. Ai, meu Deus. Eita. Modo hack activation. Corre. Não tem, roubei dois. Não roubei dinheiro da sua árvore. Opa. First blood. Eita, vai segurando aí. Vamos tapa com o emote. Eita. Não foi. Ai. Ah, não, Janaí. Ô, Janaí. Ainda salvou minha skill. Ah, não. Pai tava online. Que saudade que eu tenho. Não vi morar no cavalo. Tá agachando, nunca nem vi, não sei nem o que é isso. Eu aprendi hoje. Outros meninos menos bons. Os caras perguntando pro outro, tem que colocar ele agachando, aí é pior. Filha da peste. Xadão. Vou ficar pra nós, vai trazer minha zona. Ave, velho. Ainda tomou na lata, velho. Ah, não, velho. Mas eu ainda matei um. Que saudade que eu tenho de morar no cavalo.
Morri, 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 morri. First blood. Tá a trapa inteira ali. Não salva não, filho, tá ficando aí. Ah não, cadê meu gelo? Vem, seu filho da pé. Fudeu. Ah, mano, ali. Ah não. Ah não. Ah, não. Ai, é pizza. Os cogumelos que tava que podia rilar os outros. Morri. Ai, é pizza. X1, X1. Toma. Cada um oprimindo o que eles. Ele não sabe puxar a capa. Né? Tá puxando. O cara me entrou pra bom, mano. Bala de bobão, por favor. Meus parceiros, se afundaram. Pegar a pizza do coquinho. Eita miséria. Olha pra lá. Mas ele tá sendo muito feião, velho. Isso, parceiro, se ofendeu na vida errada, que saudade que eu tenho. É onde de Pedrinho Benica. Esse aqui é o melhor que eu amo, mas como... Não tem tempo pra mim, mas de ver. Que saudade que eu tenho, 12 mil acabará. E os parceiros já afundiram na vida errada. Ai. Se tiver alguém na live, manda no chat aí. E aí, se tiver alguém na live, manda no chat aí, por favor.
Nossa, pensei que tava todo mundo aqui da frente. Os caras vão matar minha filha. Minha filha, minha filha. Aí é pica. Ah não, velho, matava não. Queria que desse mais um rosto. Ó, matei só três. Os caras amassaram. Não ficou a capa da live ainda, velho. Tenta colocar. Tá, bururu. Vou colocar a capa da live em cima. Salvar insano. Será que agora foi? Oh boy, agora foi. All right.